A pesquisa liderada por cientistas da USP de Bauru comprovou que até então era apenas uma suspeita. O vírus da Covid-19 também pode ser transmitido pela lágrima. Para chegar nesse resultado, foram coletadas lágrimas de pacientes internados no Hospital das Clínicas no primeiro semestre de 2021. Sendo analisadas amostras de 33 pacientes com diagnóstico positivo e 14 sem o vírus. Nessa pesquisa, a gente analisou os dois olhos dos pacientes e de duas formas através da lágrima inclua, coleta através de um fio de papel coloque na borda inferior do olho não precisa fazer chorar nada coleta aqui e através de um esfregaço com cotonete como se fosse esfregar os dedos para simular tanto o suar o esfregar dos dedos quanto da lágrima mesmo e nas duas amostras vieram vírus é, positivos para isso. Então, ou seja, pode transmitir a doença pelo olho. A pesquisa foi completada fora do Brasil. O Luiz, que é aluno de medicina, foi para a Universidade de Stanford nos Estados Unidos por meio de uma bolsa de iniciação científica. Eles são especializados na análise de fluidos oculares complexos, que aí é tanto a lágrima como os líquidos que estão dentro do olho. E eles fazem diversas pesquisas nessa área e em diversas outras áreas da oftalmologia. A importância disso para a USP aqui de Bauru é que nós somos uma faculdade que está começando e a gente conseguiu mostrar que a gente já tem influência internacional, tanto na educação como na pesquisa. Além de comprovar que a lágrima também pode transmitir o vírus da Covid-19, o resultado da pesquisa aponta que uma proteção extra pode diminuir a transmissão. É fundamental, especialmente quem lida com pacientes que estão, estão contaminados ou com suspeita de. Né? E além de usar máscara, já usamos. Se eu está suspeita de Covid, eu vou te examinar, eu vou te atender. É... Eu vou usar a máscara, isso está real. Mas e o óculos? Será que qualquer óculos já serve? Mas o óculos é aberto muitas vezes. Então, usar uma ferramenta a mais de proteção pode proteger o profissional da saúde ou quem está em contato com essa pessoa contaminada a diminuir a transmissibilidade, por exemplo. Então, é um papel muito importante. A pesquisa continua e abre caminho para detectar outras doenças por meio da lágrima. A gente segue com duas linhas. Buscar outras doenças, óbvio, que gente conversou, outras vírus que podem ser, e delinear melhor esse exame, é, em sentido de quantidade, se eu posso, com menos água, com menos desconforto também, gerar o mesmo resultado, e também estudar agora os pacientes pós-Covid. É uma outra linha nossa hoje de estudo, que é a síndrome, tem então, chamada Síndrome pós-Covid. Eu fico muito feliz, porque eu sou bauruense, eu sou da primeira turma aqui da USP de Bauru, se tudo der certo, eu vou me formar agora em outubro e eu já estou. Trazendo né, um legado, mostrando como a nossa faculdade aqui é grande e estou muito ansioso para me formar e, sem dúvida, eu vou continuar na pesquisa. É uma área que eu gosto muito e que eu quero seguir para o resto da minha vida. No doutor, ainda não, mas já bem dizer, atuando como? Olha lá. Ah, Rodrigo, mas incomoda, não é que nem aquele um que entra nas profundezas da nossa alma, o exame pelo nariz, né? Tem que arrancar o catarro, parece que é do carcanhado a gente, tá louco aquilo. Você fica numa ardência, é um exame, sim, incômodo, mas menos invasivo. E se nós conseguimos, graças a esses bons cérebros, cérebros e o nosso trabalho, os nossos impostos, detectar uma doença presente na lágrima, quem sabe outras? Quem sabe outras moléstias mais facilmente detectadas, né? Parabéns, parabéns para todos nós, para todos que estão na ponta, dando valor à nossa luta.